travando, escapava a traseira. Tirando aqui na sequência. Entendeu? Olha aí, estava travando a frente todinho. É, caiu aqui, daqui. É, então. Aí, caiu? Não, bati. Que merda, hein? Nossa. Escapava pra caralho a traseira. Aí sim, foi, não? Já apresentação. Quem foi também você? Eu sou dono da idade desse povo. Não é o pai dele, não é o pai dele, cara. Se fuder! Vai todo mundo tomar no cu, caralho! Quem é próximo? Opa, vou passar uma pesada aí pra ver. É, mano, menino. Foi ali agora? Foi ali agora? Não, o menino rodou lá. O rodou querinho ali. Caraca, eu vi tu chegar, eu gelei, falei isso. Cadê? Eu pelo menos só tomo pó quando tem primeiro, daí quebra, dá bigode com a bola. Fala pra ele que tava aí, onde tava aquele ali? Ali, ó. Ali, ó. Bota a pinta de verde, já não mata. Nossa, ela entrou por baixo ali, cara. E travava o cabelo. Depõe ela de novo. Olha aqui. Nossa, aqui, ó. Vai pegar esse? Ah, é. Deixa antes. Pode ser. Vai falar que colocar o chumbo dele? 190. Meu Deus. Ah, são as arrobinhas mais. Pega então aqui, Gabi. Pesa o do Rinaldo. Rinaldo, pega pra baixo. Pega assim, né? Sobre aqui, ó. Pega aí, pode. Aí, pode. Carrinho? Ó. Andou bem, né, velho? É, eu pedi a tampa, agora como é que eu vou desligar essa droga? Mas eu tô pra onde? Daqui, ó, aqui tá. Vai, caralho, liga, caraca. Porra,